Salve, salve investidores! Eu vou comentar com vocês o site na parte de notícias, que ficou uma visão bem ampla, né, de todo o mercado, o calendário econômico. Então, aqui nós conseguimos visualizar o calendário econômico da semana. Aqui um termômetro, né, de mercado, enfim, como se fosse uma bússola, um termômetro, né, para estar mostrando o sentimento do mercado, enfim. Então aqui do World Index, então compra, né? O mercado está comprador. Aqui um gráfico, né, indicando a dívida do governo em relação ao PIB. Então, é importante, né, a gente ter esse indicador, enfim. Só pode estar verificando de anos anteriores. Então, você vê que a dívida do governo nos últimos anos aumentou bastante, né? Conta corrente em relação ao PIB. Então, nós temos em valores percentuais aqui. Enfim, a produção industrial anual no Brasil. Então, ano passado, até apesar do Covid, teve uma performance positiva. Vendas no varejo. Então, percentual anual. Um dado importante. Teve um recuo, né? Mas apesar do recuo, ficou no terreno positivo também as vendas no varejo. Aqui os principais ETFs, né? Dos principais mercados do mundo. Então nós temos essa informação aqui. Commodities. Petróleo. Gás natural, gasolina. O etanol, o ouro, o dólar, o aço, a soja, o alumínio, enfim, todos essas commodities, nós temos essas informações nesse único gráfico. Crédito corporativo, curva de rendimento de juros, Brasil e Estados Unidos. Bolsa de valores nas Américas nos últimos 6 meses. A Bolsa do México está caindo nos últimos dias. E o índice Bovespa também. As maiores quedas foram no México e no índice Bovespa. A gente consegue ver também essa performance. A Bolsa de valores na Europa nos últimos meses. A Europa também caindo, hein, pessoal? Leve queda, mas pode estar preocupando, né? Mostrando que o movimento de alta vem perdendo força. Enfim, nós temos também um dos principais mercados da Europa. Bolsa de valores no Oriente Médio. Bolsa de valores da Ásia e do Pacífico. A Bolsa de Valores, o Dow Jones e o S&P 500, né? O Ibovespa, no caso, a Bolsa de Valores do Ibovespa, Dow Jones e o S&P 500 nos últimos 6 meses. Enfim, a maior queda foi do Ibov nos últimos meses. Meses não, né? Nos últimos dias, na verdade. Nos últimos meses teve uma performance até boa e chegou a ter uma performance até melhor do que o Dow Jones e o S&P 500. Que nós temos a comparação do S&P 500, Dow Jones e Bovespa dos últimos 30 dias. E aqui as cotações dos principais índices.
Nós temos o mercado futuro, S&P 500 e Dow Jones. Dólar Index e o EWZ. Nós temos o EWZ com a visão de longo prazo, então um gráfico anual. Enfim, aqui as notícias de Economist, um dos principais revistas aí de economia. Que notícias agrícolas, né? Commodities, enfim, voltado mais pro agronegócio. Aqui o Twitter dos principais tweets, né, do Banco Central. E nós temos notícias da Comex, do BNDES. Valor Econômico, CNN Brasil, Agência do Estado, Money Times, Época Negócios, Notícias do Agronegócio, O Acionista, o LRCA, Consultoria de Defesa, UOL Economia, Brasil Econômico, Investing, Bloomberg Brasil, ADVFN Brasil e o Infomoney. Então aqui nós temos veículos de mídia, né, que propagam notícias do mercado financeiro, enfim. Tudo voltado para o mercado financeiro, seja em gráfico ou notícias. Bom, é isso, pessoal. Dei uma reestruturada no site. Espero que vocês gostem. O link do site está na descrição do vídeo. Termino o vídeo por aqui. Um forte abraço a todos e bons investimentos.